Fala galera, de volta com vocês aqui com mais aquele super vídeo aí. Vamos falar agora do jogo Bullet Simulator Ultimate. É isso aí, com mais skins pra vocês aí. Dessa vez da empresa 1001, né? E a primeira skin enviada pelo meu grande amigo Wellington Queiroz é essa aqui, para o ônibus Lions Coach 2020, né? Tá aí a skin da 1001, da empresa 1001, né? Para o Lions Coach 2020, enviado pelo Wellington Queiroz, é isso aí. Então essa primeira skin, vamos lá para outra, né? Também da 1001. Certo, então vamos lá. Dá pausa no vídeo aqui. É isso aí, a outra skin, né, da 1001, porém a pintura é diferente, né? Na outra pintura da 1001, a pintura cinza, né? Essa aqui foi enviada pelo meu amigo aí, Gabriel Santos. É isso aí. A 1001 para o ônibus Top Class DT431. É isso aí. Tá aí. A skin da 1001, né? Essa aqui é enviada pelo Gabriel. É isso aí, galera. Então, as duas já tá aí na descrição do vídeo, né? No link aí. Só clicar no link e baixar a skin que você desejar. Então, duas skins aí da 1001. Uma para o Top Class 2020, né? E a outra para o Top Class. Aliás, uma para o Lions Coach, né? 2020. E a outra para esse Top Class DT431, né? Então é isso aí. As duas skins estarão, né, na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. Então deixa aqui meu grande abraço. Obrigado a todos que têm acompanhado e curtido meu canal. Tá aí mais duas skins para você. E até o próximo vídeo, né? Até a próxima live, se Deus quiser. Valeu!